Olá, tudo bem? Espero que sim. Eu me chamo Dimas, sou professor de matemática do canal Matemática Simples e Prática e trago para você a correção da questão número 30, cujo tema é Arranjo Simples, que caiu na prova de matemática da USP, primeira fase, para ingresso em 2022. Uma questão muito interessante que propõe o seguinte: atualmente no Brasil coexistem dois sistemas de placas de identificação de automóveis, o padrão Mercosul. O mais recente e aquele que se iniciou em 1990, o sistema anterior, usado ainda pela maioria dos carros em circulação. No sistema anterior, utilizavam-se três letras em um alfabeto de 26 letras seguidas de quatro algarismos de 0 a 9. No padrão Mercosul, adotado no Brasil para automóveis, são usadas quatro letras e três algarismos, com três letras nas primeiras três posições e quatro letras. Na quinta posição, podendo haver repetições de letras ou de números. A figura ilustra os dois tipos de placas. Dessa forma, o número de placas possíveis do padrão Mercosul brasileiro de automóveis é maior do que o do sistema anterior, em quantas vezes? Olha que interessante, né? Então, nas placas de padrão Mercosul, são usadas quatro letras. Então, eu vou ter que fazer 26 vezes 26, vezes 26, vezes 26, quatro vezes. Porque, para cada letra, existem 26 possibilidades. Como pode repetir letra ou algarismo? Agora, usa-se três algarismos. Então, os algarismos de 0 a 9 são 10, que contando com o 0 dá 10. Né? São 9 aqui com valores significativos, mais o 0, 10. 10 então, dez vezes 10 dez vezes 10 três vezes já no sistema anterior são três letras então 26 vezes 26 vezes 26 e já são quatro algarismos 10 vezes 10 vezes 10 vezes 10 4 vezes. Para eu saber, Quantas vezes que o padrão Mercosul é maior do que o sistema anterior? É muito simples. Basta eu olhar aqui, olha. Aqui nós temos 4 vezes o 26. Aqui nós temos quantas? 3. Então, nesse padrão Mercosul, tem uma vez a mais o 26. Já no sistema anterior, tem uma vez a mais o 10. Olha, 1, 2, 3, 4. Aqui só tem 3, então sobrou 10. Se eu dividir 26 por 10, dá 2,6. Alternativa correta, letra C. Sendo de conta com você, se inscrevendo aí no canal Matemática Simples e Prática e assistindo às as próximas videoaulas, eu vou trazer a correção de todas as questões que caíram nessa prova. São questões interessantíssimas, vale muito a pena você assistir. Obrigado por ter assistido até aqui, eu aguardo por você na próxima. Matemática Simples, simples, simples e prática, prática.